Foz do Iguaçu. E o número 27, que é o Juninho Garcia, JR Motos, de Ubatuba, no estado de São Paulo. 30 segundos, contagem regressiva, e vão os pilotos vão partir para a volta de apresentação para a categoria 600 cilindradas. Na quarta fila, Júlio Fortunato, de São Paulo, equipe Sport Plus. Ao lado dele, o número 78, que é o Flávio Pavanelli. O Flávio é Motonil Motors PDV Brasil, o Zatec. E o 71, que é o piloto Michael Benassi, Hot Dog Pit Stop, de Curitiba. Aí vão eles para a volta de apresentação, total de 16 voltas para 600 cilindradas. Na quinta fila, 76, Ricardo Giuliani, da City Service. O 44, que é o Breno Pinto, da 2MT PRT. E o 74, que é o Marcelo Dias, também da 2MT PRT. Um pouquinho mais atrás, número 99, puxando a sexta fila, Marcos Fortunato, Sport Plus, São Paulo. 61, Vitor Luciano, também de São Paulo. E o número 17, que é o Thiago Freitas, da Walmart, Walmax Racing, também do estado de São Paulo, da cidade de Barueri, o Thiago Freitas. Na penúltima fila, o numeral 14, que é o Sérgio Prates, da JC. 59, Denis Perene, da Target. E o 55, que é o Rafael Fiorese, da Moto 3. E fecha a oitava fila, como a gente acabou de falar, Sérgio Laurentes, que é piloto para brigar pelas primeiras posições, larga em último porque teve problemas na sua moto, equipe GST Honda Mobil Supermoto. Aliás, a equipe GST Honda ocupa os dois extremos, né, Cezinha? O Eric larga em primeiro e o Sérgio de Laurentes lá atrás. Os dois extremos para a GST, Cezinha. Os pilotos já vão fazendo a parte aqui do mergulho. Nós estamos nesse momento na volta de aquecimento, na volta de apresentação aqui em Curitiba para a quinta etapa da temporada 2015. Os pilotos vão fazendo a entrada da curva da Vitória, a curva da Vitória que é bastante longa, né? Dividida em duas partes aqui em Curitiba, a entrada, uma pequena reta e a saída que dá acesso à reta mais longa do motociclismo brasileiro, 980 metros aqui de Curitiba. Sempre lembrando, não há luz verde, apenas a luz vermelha acendendo e apagando, estará valendo para um total de 16 voltas, completando a prova aí com 59 quilômetros, 120 metros, a totalidade da prova. Aí o piloto da motocicleta de número 56 se posicionando, o Alex Pires, ele vai largar, como ele falou, pela primeira vez na primeira fila. Para quem está em casa, lado esquerdo do vídeo, aí o Eric Granado fazendo os últimos ajustes ali também no seu capacete. Viseira aberta, a temperatura é alta aqui em Curitiba, apenas 24 graus é a temperatura, mas a sensação térmica aqui já mostra pra gente 27 graus. É 24 a temperatura, sensação térmica de 27 graus. Os últimos pilotos vão posicionando as suas motocicletas ali na penúltima fila, apenas um piloto para posicionar 600 cilindradas para a gente ter todo o procedimento de largada. Vamos à prova. Nesse momento, todas as filas compostas. A bandeira vermelha vai começar a sair. Atrás vai passar a bandeira verde. Segunda corrida do domingo. Agora há pouco a 250, emocionante. Bandeira vermelha sai. Vai subir o giro dos motores. Vamos começar a segunda corrida do domingo. Luz vermelha apaga. Valendo para 600 cilindradas, quinta etapa da temporada aqui em Curitiba. É ótimo o número de participantes, vai afunilar aí na primeira curva. Tem piloto que larga super bem e consegue escapar do pelotão. Os pilotos nessa primeira curva, naquele balé, vão contornando aí com todo cuidado para não errar. Cezinha foi feliz no comentário antes. Falou, não se ganha a prova na primeira curva e nem na primeira volta. Se ganha a prova lá na bandeira quadriculada. Eric Granado larga bem e já começa a abrir o pelotão. Eric, no momento em que tem piloto passando reto indo à grama, Eric Granado larga bem, Cezinha, sem novidades, né? Um menino de muito talento, uma experiência aí, apesar da pouca idade, internacional muito grande. E já não dá pra gente precisar exatamente o quanto abre o Eric Granado, mas já dá uma boa escapada com relação ao segundo colocado. É, sem dúvida, galera. O Eric fez uma belíssima largada, a gente viu que o arranque não foi tão bem, mas aí já chegou na primeira curva com uma diferença já boa.
já freando lá dentro na primeira curva, já abre uma vantagem relativamente muito boa com relação aos seus adversários. A gente vê que tem, parece que tem pratica, quase um segundo de diferença, 8 décimos por enquanto a diferença para ele e o Ian Tessa, que é o segundo colocado. E a tendência, claro, o Eric fala que ele usa o MotoMilGP, ele que está correndo o campeonato europeu de Moto2, e que a ideia dele é correr o MotoMilGP para adquirir ritmo. Então é um treino para ele, ele deve fazer uma corrida ditando o ritmo sempre na casa de 1,22, alto 23, provavelmente é esse o objetivo dele. E a briga aí, vamos ver, o Ian Tessa, o Alex Pires está junto com o Ian Tessa aí, vamos ver se fica essa briga pela segunda colocação. Legal, Cezinha. Agora, o Eric, esse é o discurso, né? Mas na prática ele vem acelerando para conquistar esse título, ele sabe que é importante para a carreira, ele faz parte de um time, né? Representa uma marca aí, por mais que ele diga que vai para o treino, ele vai nesse momento, vai tentar fazer de tudo para conquistar o título. Fora da prova, o Márcio Bortolini, viu, Cezinha? O Márcio, motocicleta número 37, imagem mostrou aí. Vai abandonando a prova Márcio Bortolini. E Cezinha, desculpa interrompê-lo, uma queda nesse momento, a gente vai acompanhando aqui pelas imagens. E o Sérgio Laurentes já é o 12º colocado da prova. É a imagem do momento em que o piloto acabou caindo no final da reta. A gente já vai identificar quem é que acabou errando lá. E nesse momento, para você aí do moto1000gp.com.br, o replay da largada, a imagem recuperada da largada. O Eric, veja, já escapando bem à frente. Uma excepcional largada de Eric Granado aqui em Curitiba nessa quinta etapa da temporada. Eu lhe interrompi, Cezinha. É, realmente foi uma pena que era. Tava vendo aqui o Márcio Bortolini na sexta colocação, né, Valério? Tava na sexta colocação. Foi uma pena ele ter sofrido essa queda, ficou de fora. E agora vamos ver essa briga. A gente vê que quem largou muito bem foi o Lucas Bittencourt, né? Que estava na quinta colocação, agora ocupa a terceira colocação. Então o Lucas Bittencourt muito bem nesse início de prova também. O Alex Pires largou em terceiro, caiu para a quarta colocação. E vale destacar que o Lucas é aqui do estado do Paraná, ele representa a cidade de Cascavel. E nesse momento, bem na prova, ele é o terceiro colocado. Sempre lembrando que nós temos essa separação da categoria 600, que a gente pode chamar de 600 Pro, e a categoria 600 Evo, né? Então nós temos Eric em primeiro, a segunda posição 73 é o Ian Tessa, e a terceira posição do Lucas Bittencourt, que o Cezinha comentava aqui, vai fazendo uma grande prova. Esses são os três primeiros colocados da 600. E na Evo, seria a categoria Evolução, na sexta posição, mas como primeiro da Evo, está o piloto da moda de número 78, que é do Arujá, o Flávio Pavanelli. Ele é seguido pelo Marciano Santin, que é gaúcho de Bento Gonçalves, está na sétima e é o segundo colocado. E depois o piloto da moto de número 55, que é o Rafael Fiorese, da Moto 3. Ele que é de Curitiba, corre em casa e está na terceira posição. Passou reto! Eric Granado passou reto! No final da reta, ele foi fazer o motard lá. A motocicleta foi deslizando de lado e ele teve que inclinar ela. Passou reto o Eric, pegou um trecho ali da grama, conseguiu voltar sem cair. O Eric não chega a perder a primeira posição da prova, que a vantagem dele já era de 9 segundos, mas com certeza diminui para o Ian Tessa. César Barros, como é que fica a cabeça do piloto aí num pequeno erro desse? Chega a atrapalhar alguma coisa? Como é que faz para buscar a concentração de novo, Cezinho? É, na verdade, os bons também erram, né? Não tem jeito. Eric errou e, claro, para não sofrer uma queda, melhor abortar. Curitiba te permite isso, né? No final da reta, quando você erra o ponto de frenagem, permite você abortar a curva e poder passar reto e voltar para a corrida. E o Eric, com uma vantagem de 9 segundos, ele apenas voltou. Claro que essa diferença deve diminuir de 9 segundos, mas a tendência também, ele está virando 2 segundos mais rápido do que o segundo colocado, Ian Tessa. Deve abrir mais, deve abrir de novo toda essa diferença até o final. E é o que eu te falei, Valério. Ele usa isso mais como treino. Então, errou uma volta de treino, vai voltar. O Eric está num nível, claro, com a carreira internacional que ele tem. Correu uma temporada ano passado de Moto 3. Já vem de três campeonatos, né, mundiais, onde ele correu de Moto 2 e correu 2 de Moto 3. Então, ele vem com uma experiência internacional muito grande. E aí, ele usando o MotoMilGP como treino
para esse ano que ele está focando no Campeonato Europeu de Moto2. Eric Granado, com aquela errada na volta anterior, perde 4 segundos, era de 9, cai para 5,266, mas chegou a ser inferior a 3 segundos a vantagem dele para Ian Testa. Ian é o segundo, Lucas Bittencourt é o terceiro, Alexandre Pires aparece na quarta posição, o Alex, né, com a motocicleta de número 56. Aí vem na quinta colocação o Davi Costa, número 12, o Pavanelli na sexta posição, ele tem a motocicleta número 78 e é o primeiro colocado com essa sexta posição da categoria Evo. Santinho é o segundo e é o sétimo, e o Fiorese é o terceiro colocado da categoria Evo na oitava posição. Mais um piloto visitando aqui o trecho de fora da pista, foi o Benassi que errou, número 71, Michael Benassi. Ele estava na 12ª posição e agora deve perder posições. Eric passa. Cezinha, é mais uma ideia. O público gosta muito de ouvir isso. Público que já é ótimo aqui em Curitiba. Qual é a velocidade, mais ou menos, Cezinha, para não colocar você aí numa pressão, a velocidade final das 600 cilindradas aqui na reta? Ó, eu posso até buscar essa informação oficial para você, mas eu acredito que aqui deva passar em torno de uns 240... 250 por hora, eu acho que deva passar 600 cilindradas, chega no final da reta a mais ou menos isso. E o pessoal comenta, né? Eu sei que ano a ano a tecnologia das motocicletas ela aumenta muito, mas o pessoal comenta que a última marcha, né, o câmbio, você não sei se procede assim, você só vai fazer um pouquinho antes da frenagem, né? Você vem batendo todas as marchas, aí as 600 cilindradas é bastante exigente. E dessa última, vai reduzir praticamente a metade, né? Para fazer essa primeira curva, que é uma curva bastante exigente, um S. Uma tomada primeiro para a direita e depois para a esquerda. Eric é o primeiro, Ian Testa é o segundo, Lucas Bittencourt é o terceiro. 8,1 segundos a vantagem. Eric tem a melhor volta da prova no tempo de 1:22.224. Média horária de 161 km por hora. Eric vai completar a volta. Volta completada de número meia dúzia. Sexta volta para Eric Granado. Ian Testa é o segundo colocado. Vai passar nesse exato momento o Ian, trazendo aí o Lucas. Passa Ian. E veja que ele também tem uma vantagem boa com relação ao Lucas, né? São quase 3 segundos. O Alex passa, é o quarto colocado. Também com vantagem para cima do Costa, do Diego, só que não é tão grande, né? 1,110, não chega a dar vácuo aí nas 600 cilindradas, mas eles estão mergulhando na curva 1 e estão próximos. Nesse momento é o duelo entre os primeiros colocados, entre o quarto e o quinto colocado da prova. Pavanelli, que é o primeiro da categoria Evo, tem o Marciano Santin colado a ele, sexto, sétimo, e logo atrás, o segundo, está o piloto da motocicleta de 1055, que é o Rafael Fiorese. Primeiro, o segundo e o terceiro da Evo. Na próxima volta, a gente vai mostrar aí para quem está na arquibancada. Quem está em casa vai acompanhando, são os pilotos das motocicletas 78, 7 e 55. No duelo por essa categoria, que é a categoria Evo. Vem para completar a sétima volta, Eric Granado. Moto 1000 GP, supervisão CBM. O evento tem o patrocínio Petrobras, Lubrax e pneus Michelin. Avisa em casa aí, www.motomilgp.com.br. Ao vivo, você que está na arquibancada também, curte ao vivo as imagens pelo site www.motomilgp.com.br. É, o Eric completou a sétima volta, vem pro... complementa agora o Fortunato, passa Fortunato, ele é o décimo colocado. 11ª posição, Marcos Trotta. Aí dois pilotos coladinhos. Vale a 12ª posição da prova, o número 61 e o 74, Vitor Luciano e Marcelo Dias. Três motos juntos. Está o Breno, numeral 44, Juliane e o Benassi. Pouquinho mais atrás, o 59 e o 99, o Denis Perene, nesse momento, é o 17º colocado no geral, e o Fortunato é o 18º. Um pouquinho mais atrás, o piloto da moto de número 17, o Thiago Freitas, que é o 19º colocado.
Os três primeiros da categoria 600 cilindradas, Eric Granado, Ian Testa e Lucas Bittencourt. Os três primeiros da Evo, Pavanelli, Marciano Santin e o Rafael Fiorese. Lucas Bittencourt, que é paranaense, piloto de Cascavel, nesse momento faz uma pilotagem de certa forma sem conseguir atacar o Ian. Está a 3 segundos do segundo colocado. Em compensação, ele tem a mesma vantagem para o Alex Pires, 3 segundos, que é o quarto colocado com a motocicleta número 56. Opa! Uma queda aqui nas 600 cilindradas. O piloto vai aí tentar levantar a motocicleta. A motocicleta está na grama. Para quem está acompanhando pelo telefone celular, para quem está em casa acompanhando pelo Moto 1000 GP, na saída do Pinheirinho, a queda. O piloto foi de carona, exatamente o Benassi, motocicleta 71, estava na 16ª posição. Michael Benassi. Tá tudo bem com ele, para a gente formar aqui para a área de boxe. Vocês de casa vão acompanhando. Ele inclusive já retirou a motocicleta ali para não colocar os seus colegas da bateria em risco. Tirou ali a motocicleta o Michael Benassi. Eric vem para completar a nona volta. Passa Eric Granado, nona volta completada para o Eric, de um total de 16, faltando 7 voltas para o final. Ô Cezinha, o Eric não para de abrir, amigo. A diferença pro Ian Testa aí é bastante grande já. E o Eric realmente vai girando na casa 22, 23, 22, 23. Ian e o Lucas 25, 26. Então é 2, 3 segundos por volta. A ideia dele era exatamente impor um ritmo de 1,22, que é o que ele está conseguindo fazer, Valério. E vai lembrar que ele também bate o recorde hoje do Autódromo de Curitiba, recorde que era dele mesmo na primeira etapa, 1,22,783, e agora o recorde 1,22,224, novo recorde aqui do Autódromo de Curitiba na categoria GP600. Mas o piloto passa em linha reta aqui no final, é o Costa, o numeral 12, o Davi. O quarto colocado da prova passou naquela margem de segurança no final da reta, em linha reta, para não cair. A gente vai acompanhando o Davi, a frenagem, ele era seguido de perto pelo Alex. O Alex acabou ganhando inclusive a posição. O Alex agora é o quarto colocado, passou reto para não cair. Tomou cuidado, foi na pista de segurança lá, perde uma posição, mas fica de volta já está de volta à prova. Ian Testa é o segundo colocado da prova. O Ian está nesse momento contornando a curva da vitória, no momento em que o Eric já passou aqui em frente a gente na linha de chegada, completando a 10ª volta. O Ian vai aparecer na reta de chegada do Autódromo Internacional de Curitiba, aqui em Piais, para completar a volta. Passa Ian. Ian, nesse momento, o segundo colocado na linha de chegada. Passa o Lucas Bittencourt. O Lucas e o Ian, Cezinha, dá a impressão até que diminuiu um pouquinho essa diferença. Dá a impressão que o paranaense aqui de Cascavel vai tentar ainda brigar pela segunda, viu, Cezinha? A gente viu que a última volta praticamente viraram o mesmo tempo, né? 1,25,5 e 1,25,6. Os dois pilotos ali, na verdade o Lucas foi um pouco mais lento, agora já abre 3 segundos e meio de diferença. É difícil, Valério, difícil tirar essa diferença, a não ser que o Ian Testa acaba errando em alguma curva. E aí eu fui buscar informação para você, que você me perguntou a formação correta. A moto do Eric Granado chega no final da reta a 259 km por hora na 600 cilindradas. Então, pertinho aí dos 260 km por hora com a CBR 600 cilindradas. Nós temos os modelos, né? São a ZX6R, que é a Kawasaki, a ZX6 também Kawasaki, a CBR 600 cilindradas, que é Honda, a Yamaha R6, outro modelo da Honda que é a 600RR, e também são essas, falei da R6, né, da Yamaha, falei. Então esses são os modelos que estão na pista em disputa na categoria 600 cilindradas. O Eric começa a pegar tráfego nesse momento, vai negociando as ultrapassagens. O Eric começa a colocar a volta para cima do pelotão, que está um pouquinho mais atrás ali
na casa da 17ª e 18ª posição da prova. 22 pilotos largaram, nesse momento 19 pilotos estão na pista. Volta de número 12, 12ª volta para Eric Granado, que é o primeiro colocado da prova. O Cezinha, a gente tem uma situação nesse momento já de um desgaste de pneu, né? A temperatura, eu sigo de olho aí na casa dos 24 graus aparente, mas 27 graus a sensação térmica. Então, agora já para as voltas finais, 5 voltas, o desgaste do pneu já é bastante intenso, né? O piloto agora começa a ter um desgaste maior. O final da prova, o final começa a comprometer bastante os pneus da moto, né? Principalmente com esse calor. Mas é questão de o piloto tentar ter buscado o ajuste da motocicleta tanto com o pneu novo quanto com o pneu usado. Então, tem alguns pilotos que conseguem fazer isso, outros pilotos nem tanto. A gente vê que, até falando um pouco sobre a segunda colocação que você estava falando, a diferença aumentou, né, com relação ao Ian Testa com o Lucas Bittencourt. Enquanto isso, o Eric continua na primeira colocação, virando sempre na casa de 1,22, que é o ritmo que ele tem desde o início da corrida. César Barros, comentários e as participações especiais no evento aqui na quinta etapa do campeonato. O primeiro colocado está no Pierinho, vem para fazer o mergulho. O Eric Granado vai completar a volta de número 13. No que ele passar aqui na linha de chegada, serão 3 voltas para o final. O duelo é bom aqui na linha de chegada, é entre o quinto, o sexto e o sétimo colocado. O quinto colocado é da categoria 600 e também da 600 o Pavanelli e o Santin, só que da 600 Evo. E o Davi de novo passa em linha reta no final e agora ele sai do duelo por essa posição e o Pavanelli e o Santin, que desde o início estão muito próximos, brigando pela sexta e sétima, agora a quinta e sexta posição, para ver quem vai subir no lugar mais alto do pódio na categoria Evolução, na categoria Evo. E outro que errou foi o segundo colocado, Ian Testa. Então a gente tem provavelmente mudanças aí no posicionamento entre os primeiros colocados da prova. Vamos aguardar o complemento da volta para ver, mas provavelmente o Lucas assumiu a segunda posição. Aqui a gente viu o erro do Ian Testa. Eric já passou 13 voltas. Os pilotos vão saindo aqui da curva da vitória. Vamos ver se o Ian chegou a perder, mas a diferença dele era pequena. Provavelmente perdeu essa segunda posição. Manteve a segunda posição o Ian. E o Lucas é o terceiro colocado. Os dois permanecem aí na casa aí de 3 segundos de diferença. Então o Ian errou e mesmo assim conseguiu voltar na segunda posição da prova. Eric é o primeiro, Ian Testa é o segundo, Lucas Bittencourt na terceira posição. No geral, Alex Pires é o quarto colocado, Flávio Pavanelli é o quinto, primeiro da Evo, Marciano Santin é o sexto. Sérgio Laurentes, que prova do Serginho, o Cezinha, ele já é o sétimo colocado. Sem dúvida, o Serginho que largou em último, teve problema ontem mecânico e já está aí na sétima colocação. E a briga a briga dessa corrida aí que está boa de se ver é por essa quinta colocação agora, né, no momento, que é o primeiro, vale o primeiro lugar da categoria GP 600 Evo, entre o Flávio Pavanelli e o Marciano Santin. Os dois brigando, a diferença aí de um segundo, mais de um segundo e meio, mas a briga tá boa desde o início aí, a briga para ver quem ganha na categoria GP 600 Evo, viu, Valério? Exatamente, Cezinha, e uma curiosidade é que o Santin não conseguiu, que a gente viu aqui, em momento nenhum passar o Pavanelli, sempre o Pavanelli, pelo menos aqui na linha de chegada, passando à frente do Santin. Sempre milésimos de segundo, mas o Pavanelli sempre à frente. Eles estavam brigando pela sexta posição com o erro do piloto ali. Eles brigam agora, no geral, pela quinta posição. Com relação ao Sérgio Laurentes, eu falei que ele é o sétimo colocado, mas na sua categoria, na ultrapassagem agora há pouco, ele assumiu a quinta posição, porque os dois pilotos da Evo correm em categorias distintas. Então, ele é o quinto colocado. Sétimo no geral e quinto da sua categoria. Eric passou completando a 14ª volta, Ian Testa também, 14ª volta para Lucas Bittencourt, são os 3 primeiros colocados. Alex passa agora, é o quarto colocado e aqui o duelo, né? Pavanelli e Santin. Muito pequena a diferença entre o número 78 e o número 7, que vão fazendo nesse exato momento a entrada lá da reta oposta. Saída do S e a entrada da reta oposta. O Eric vai completar, completa a 15ª volta. Última volta para Eric Granado.
vai voando na pista aqui de Curitiba, Eric Granado. Menino que vai ganhando já um bom tempo, uma experiência internacional muito grande, algumas categorias foi destaque lá fora, segue lá se aperfeiçoando, usa aqui as provas do Moto 1000 GP pelo nível para aperfeiçoar ainda mais. Vai fazendo uma carreira brilhante o Eric Granado, que começou a andar de moto praticamente com a mesma idade que começou a caminhar. Brincadeiras à parte, é verdade. A gente mesmo acompanhou, muitos que estão aqui na área de boxe, acompanhamos o Eric Granado, que não tinha idade nem moto para participar de prova. Colocava-se lá em Interlagos cones, né? Para ele brincar, ele mais os filhos lá do casalinho, para eles brincarem lá com 3, 4, 5 aninhos de idade. Então, praticamente, quando começou a caminhar, já está em cima da motocicleta o Eric Granado. Vem pra vencer. Alô, vocês aí da arquibancada. Essa grandona, vamos, acompanhe comigo aí. Ele já vai entrando exatamente na curva da vitória. Pra você receber com carinho, Eric. Já vai mergulhando na parte interna da curva da vitória. Aí vem o Eric, já chama a arquibancada. Com vocês, Eric. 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 Show Granado aqui em Curitiba. Mantém 100% dentro do Campeonato Brasileiro. Uma, duas, três, quatro, cinco provas. Uma, duas, três, quatro, cinco vitórias para Eric Granado. Davi Costa já passou recebendo a bandeira quadriculada, décima posição no geral entre as duas categorias para ele. Aí passa também o 11º colocado, que é o Marcelo Dias, e a gente fica aguardando aquele duelo entre o Pavanelli e o Santin, né? Entre o Pavanelli e o Santin. Ian Testa, a motocicleta amarela que vai nesse momento contornando a curva da vitória, vai aparecer aqui para as arquibancadas e a reta de chegada de Curitiba. Vem juntinho ao muro para conferir a equipe, para comemorar com a equipe. Ian Testa, segunda posição na prova. O Lucas, que é paranaense, o Paraná no pódio, a cidade de Cascavel. Lucas Bittencourt. Lucas Bittencourt, terceira posição, vai ao pódio. O duelo pela primeira posição entre o 78 e o 7. Aqui. Vem para receber a bandeira quadriculada o Alex Pires. O Pavanelli vence a categoria Evo e o Santin ficou um pouquinho mais atrás na segunda posição. Eles duelaram desde o início da prova, ali por posições intermediárias, a sétima, a oitava. No final estavam brigando pela quinta, valia a primeira posição da Evo e no finalzinho o Santin parece ter desistido, não conseguiu acompanhar o Pavanelli, que vence a categoria Evo. Já já os dois pódios, os seis pilotos, os três da categoria Pro e os três da Evo, na premiação da classe 600 cilindrada. Cezinha, bela vitória do Eric, né? É, sem dúvida, uma belíssima vitória do Eric, virando todas as voltas em 1,22. Somente a última volta que ele foi comemorar acabou virando 1,24, mas todas as voltas no relógio. E aquela que ele errou, acabou passando reto, perdeu ali 2 segundos, mas valeu. O Eric tem um ritmo impressionante, está num ritmo muito bom, virando na casa de 1,22 todas as voltas, o que é importante para ele, para ditar o ritmo, saber que ele pode fazer esse ritmo, que é o que ele busca aqui, principalmente como treino, é buscar o ritmo de corrida para ele, e ele conseguiu fazer, o objetivo dele era exatamente isso, conquistou esse objetivo. Tirando a volta que ele errou, ele virou todas as voltas em 1,22. Impressionante o ritmo do Eric, do começo ao fim, bateu o recorde aqui do circuito de Curitiba na categoria GP 600, que já era dele, né, da primeira etapa, e ele agora baixa mais meio segundo do recorde que ele tinha realizado na primeira etapa aqui em Curitiba. Tô com ele aqui, Valério, falar com ele. Eric, ritmo de 1,22 até a última, tirando a volta que você errou, perdeu uns 2, 3 segundos, e a última, que foi comemorar, virou 1,24. Impressionante o ritmo que você tem, e acho que era isso que você estava buscando. Bom, antes de mais nada, quero mandar aqui, ó, muita força pro Metico, que sofreu um acidente ontem. E quanto à prova, eu realmente estou muito feliz. Consegui fazer uma boa largada, na segunda volta acabei dando uma errada. A gente estava, durante o final de semana, tentando acertar a frente da moto, porque a gente tinha alguns problemas na freada. Mas eu consegui me superar, voltei para a pista e tentei manter um ritmo de 1,22 e consegui bater meu recorde aqui na pista da primeira prova. Então, é só alegria, muito contente. Agradecer a todo mundo que veio aqui assistir hoje, a minha equipe, aos patrocinadores, porque sem vocês nada disso seria possível. Parabéns, Eric. É isso aí. O Eric feliz da vida, porque conseguiu o objetivo que ele queria,
e mais uma vitória, né? Na verdade, vencendo todas as etapas, né? São 5 etapas aqui do MotoGP esse ano, ele que estreia esse ano. E agora vamos falar aqui com o Lucas Bittencourt, com sua terceira colocação, estreando aqui, na verdade, esse ano, a temporada estreando no pódio, ele que estreou ano passado, na verdade, uma corrida em Cascavel, andou muito na chuva, e agora esse ano, na temporada 2015, conquistando essa terceira colocação na quinta etapa do MotoGP. Pois é, foi uma boa corrida. Tá muito calor, então dá um desgaste muito forte. A gente trabalhou o final de semana inteiro, tivemos problema no Q2, conseguimos fazer 2 voltas apenas. Mas eu queria desejar, falar que esse pódio foi em homenagem ao Mitico, que infelizmente quebrou o fêmur. É um garoto super talentoso, acho que tem um futuro brilhante pela frente, se tiver o apoio de todos, e acho que vai para ele esse pódio. Parabéns, Lucas. Esse aí é o Mitico, que tá, como a gente falou no início, né? Fez uma cirurgia ontem aqui em Curitiba porque ele acabou quebrando o fêmur. E também com o segundo colocado, Ian Testa. Ian Testa que acabou errando, hein, Ian? Perdeu uns segundinhos ali, mas sabia que tinha essa vantagem. Foi, eu tentei manter o ritmo ao máximo, a moto acabou entrando no ponto morto, mas eu consegui voltar rápido para a pista e consegui manter o ritmo até o final da prova. Estou muito feliz, agradecer a minha família toda que está torcendo, minha namorada, agradecer o excelente trabalho da minha equipe, os patrocinadores, a Usatec, o Centro de Pilotagem Wesley Testa. E agora comemorar esse segundo lugar com um gosto de vitória. É isso aí. Tá contente aqui o pódio da categoria GP600, Valério? E aí todos eles comemorando que é importante terminar uma corrida no pódio. Are you with me? Are you with me? Nesse momento passamos à premiação da categoria 600 cilindradas. Sobe ao lugar mais alto do pódio, Eric Granado. Vem pra cá, Eric. Parabéns, Eric Granado. Segunda posição para Ian Testa. E a terceira posição, o paranaense Lucas Bittencourt. Chefe de equipe, Santo Feltrin. Nesse momento, passamos à solenidade oficial e à entrega de prêmios. Parabéns, Santo, iniciando exatamente pelo chefe da equipe. Iniciamos com a equipe recebendo a sua premiação. Pode comemorar
a equipe GST Honda Mobil Supermoto Santo Feltrin. Parabéns, equipe! Nesse momento, a entrega da premiação ao terceiro colocado. Piloto da casa, Cascavel no pódio, oeste do estado. Lucas Bittencourt recebe a sua premiação pela terceira posição da prova. Parabéns, Lucas! Nesse momento, a premiação ao segundo colocado da categoria 600 cilindradas. Alô, Distrito Federal, alô, Brasília, Ian Testa! Parabéns, Ian! E a primeira posição, 1, 2, 3, 4, 5 vitórias na temporada. Eric Granado! Representando o estado de São Paulo, a capital paulista, Eric Granado. Essa é a fotografia oficial do posicionamento dos pilotos na quinta etapa da temporada. Por gentileza, Eric, convidar os meninos para o lugar mais alto. Santo, por favor, sobe ao pódio para a foto oficial da categoria 600 cilindradas. Troféu para cima, festa o pódio da 600 cilindradas. E agora a doce festa da champanhe. Parabéns aos pilotos aqui da categoria 600 cilindradas. A gente vai passar a premiação agora para a categoria Evo. Os pilotos da Evo então, o Flávio Pavanelli, Marciano Santin, Rafael Fiorese. Santin está aqui com a gente. O Rafael Fiorese, tudo bem? O Rafael Fiorese tá faltando aqui. Ô Rafa, vem pra cá. Premiação, cadê o Rafinha? Ô, oh, bora. Parabéns, Gil Santos. O cara aprendeu a caminhar depois que aprendeu a andar de moto. Tô errado, Marcos? Não. Vamos lá, procedimento de premiação em nome Petrobras, categoria Evo. Sobe no lugar mais alto do pódio, vitorioso da Evo, Flávio Pavanelli. Parabéns, Flávio. Segunda posição, Marciano Santin. Aê, gaúcho. Esse gaúcho, ele não come mel, ele rói abelha. Terceira posição, Rafael Fiorese. Rafa. E o chefe de equipe, Fábio Buzo. É, perdão, é o Ferpa. Fábio vai fazer a entrega. É o Ferpa, vem pra cá, Ferpa. Bom, primeiro a gente começa entregando pro Ferpa a vitória do Flávio Pavanelli. Então, nesse momento, a premiação à equipe de Flávio Pavanelli, Motonil Motors, PDV Brasil, Usatec. A festa da equipe Motonil Motors, PDV Brasil, Usatec, BSB. Nesse momento, então, passamos a premiação. A esposa do terceiro colocado vai fazer a entrega da premiação. A Tati vai fazer a entrega da premiação ao terceiro colocado, Rafael Fiorese. O alemão vai fazer a entrega da premiação ao segundo colocado da categoria Evo. De gaúcho para gaúcho. O alemão faz a entrega da premiação para Marciano Santin. Valeu, Marciano. Segunda posição. E agora sim eu convido o Fábio Buzo
para fazer a entrega da premiação ao primeiro colocado. Primeira posição, Flávio Pavanelli. Valeu, Flavinho. Fotografia oficial, por gentileza. Fica aqui no pódio com a gente, Fábio. E agora, Pavanelli, convida aí o Santin. Convida aí o Rafa para o lugar mais alto do pódio. Para a gente ter a imagem aí da união do motociclismo no lugar mais alto do pódio. Presença aí dos nossos homenageados. A fotografia oficial da categoria Evo. E nesse momento, a doce festa da champanhe para fechar o pódio da categoria Evo. Champanhe!